Beleza? É, galera, hoje eu vou estar falando sobre a tão esperada casa de máquina do Marine Lakes. Vou mostrar tudo para vocês, como é que é a refrigeração, vou mostrar para vocês como é que é a filtragem, vou mostrar para vocês a filtragem mecânica, os equipamentos que eu utilizo, beleza? Mas se você ainda não é inscrito, inscreva-se no canal, curte esse vídeo, compartilha para aquele amigo que adora aquário e agora toda semana vai ter vídeo novo, galera, é isso aí. Então ativa o sininho aí para você não perder nenhuma notificação de vídeo novo, beleza? Então vamos pro vídeo. Então, pessoal, isso aqui é a minha casa de máquina. Bem simples, mas funcional, galera. Dá pra ver que dá pra gente fazer uma casa de máquina que funcione, gastando bem pouco. Esse skimmer aqui é o super, ele toca 6 mil litros e a gente tem um total de 4 mil. Isso aqui é a minha caixa de reposição de água doce, como o pessoal já viu nos vídeos anteriores. Ele é um skimmer recirculante, onde a água entra, né, por esse cano aqui, sai pela regulagem aqui, a gente regula a quantidade de água que quer que saia, e ela cai direto no meu shark bag, galera. Isso aqui é um shark bag, eu mandei fazer esse acrílico, fiz um suporte pro meu shark bag, tá até bem sujinho, já tem que trocar, né? E aqui é o meu sump. No sump eu tenho um reator de biopellet, galera. Um reatorzinho de biopellet, onde os pellets ficam balançando lá dentro. Isso aqui é um reator de fosfato, onde a água passa por ali, né, passa por mídias que removem o fosfato silicato e devolve para o sistema. Trabalho com duas bombas, cada uma de 20 mil litros hora. Uma joga pro aquário, né, lá pro lago, uma joga lá pro lago e a outra joga pros aquários de lá de dentro. Uma passa, a gente fez uma divisão aqui, passa pelo filtro V, né? Passa pelo filtro V e cai aqui para dentro novamente. Aqui é minha reposição de cálcio, magnésio e KH, que é o famoso Bali, né? É a reposição aqui. A dosadora, ela fica aqui em cima, minha dosadora, né? Aqui é o controle de temperatura, galera. Esse aqui é o controle de temperatura, onde liga um chiller, né? O meu chiller fica lá em cima, é um ar-condicionado. E ali, ó, vamos ver se eu consigo mostrar aqui para vocês. Ali embaixo, né, é uma serpentina de titânio, galera. Sim, uma serpentina de titânio, onde eu consigo manter a refrigeração do meu lago, né, do meu sistema, por completo. Muito eficiente. É aqueles split, né, de 24 mil BTU, se eu não me engano, 24 mil BTU. Consegue tocar com facilidade, questão de 15 minutos ele já mantém a temperatura do sistema. Viu como é simples, galera? A água sai do skimmer, entra no skimmer, né, faz essa limpeza lá dentro. Como é que tira sujeira pra caramba? A gente tem um compartimentozinho aqui pra facilitar a remoção, tá até cheio, tem que tirar. Facilita a remoção e cai do skimmer direto pro,
clássico Shark Bag. Ah, eu não mostrei para vocês, ali é a boia, né? Onde sempre mantém o nível da água para evitar a variação de salinidade. Termostato, eu tenho 4 daquele dali, né? Cada um de 500 para auxiliar nos dias frios. E é controlado por timer também, né? Auxiliar a filtragem do skimmer e das mídias que eu utilizo, eu uso também esse refúgio. Tem uma boa camada de substrato, tem as plantas do mangue e tem as algas quentomorfas também, que ajudam muito na remoção de matérias indesejáveis no sistema. Eu considero uma das principais partes aí da filtragem do meu sistema é essa filtragem natural aí. Muito top, galera. E para quem caiu aí de orelhada nesse vídeo, vou mostrar um pouquinho aí do lago. Essa filtragem aí, ó, ela mantém esse aquário aí. Hoje é um dia que tá chuviscando aqui, mas aí você pode ver os animais aí, ó. Se você ainda não me segue nas redes sociais, ó, vou deixar aqui em cima, é só seguir, valeu? Lá tem várias dicas, informações de tudo que você vai precisar para montar o seu aquário. E se você ainda não viu os vídeos da série Marinho e Lake, vou deixar na descrição aí do vídeo a parte 1 e a parte 2. Beleza, galera? Um grande abraço e fiquem todos com Deus!